Oi, meu nome é Angélica, e essa é a história do porquê que em todos os meus aniversários durante a adolescência, tudo o que eu queria era ficar menstruada. Bom, primeiro eu vou te contar um pouquinho da minha vida. Eu moro com os meus pais, que são professores, e com os meus irmãos, o Daniel e a Meg. A gente se dá bem, às vezes. O Daniel é aquele tipo de irmão chato, um pouco sem graça. E faz bagunça e que tira sarro da gente. A Maggie é quatro anos mais nova do que eu e que tá sempre tentando me imitar. Ai, quando eu furei as minhas orelhas, ela implorou para furar as dela também. E, para minha irritação, meus pais deixaram ela furar as orelhas dela quando ela tinha nove anos, e eu tive que esperar um tempão para poder furar as minhas. Então, achei aquilo muito injusto. Toda roupa que eu comprava, ela tentava comprar outra parecida. E quando entrei no ensino médio, ela começou a fazer birra porque ela também queria ir. Deveria me sentir meio lisonjeada por ela me copiar, mas eu achava aquilo muito chato. Ela era muito imatura e tinha que esperar para ser mais velha para fazer algumas coisas. Ela tinha que aceitar que eu iria fazer algumas coisas antes porque eu era mais velha. A vida era assim, ué. Bom, quando eu tinha nove anos, falaram pra gente sobre menstruação na escola. Nós assistimos um vídeo onde uma menina explicava o que acontecia quando começava a sua menstruação. Eu já falei para vocês que meus pais são professores, né? Então, eles são bem abertos sobre essas coisas e vinham conversando com a gente sobre isso há anos, mas ainda não tinha acontecido nada. Quando passaram o vídeo na escola, eles falaram que algumas meninas começam com 9 ou dez anos. Então, eu me dei conta de que logo iria acontecer comigo. Todas as meninas da turma ficaram apavoradas, mas, ao mesmo tempo, animadas. Aquilo era um sinal de maturidade de que tinha se tornado uma mulher. E quem seria a primeira? Então, uma semana depois, começou um boato de que uma garota da nossa turma, a Emily, tinha ficado menstruada. Eu e as minhas amigas conversamos bastante sobre aquilo. Todas falaram que estavam nervosas, mas eu mal vi a hora de acontecer comigo. Quando eu tinha 11 anos, eu me mudei para outra escola, e duas das minhas amigas já tinham ficado menstruadas e me contaram como foi a primeira vez. De que quando foram no banheiro tinha uma manchinha escura e que ficaram com cólicas o dia todo. Elas falaram que zero absorvente parecia que estavam usando fralda. No dia seguinte comecei a sentir cólicas. Agora sim! Foi o que eu achei. Eu fiquei empolgada achando que ia me tornar uma mulher. Mas na verdade eu só estava doente e tive que voltar na aula alguns dias e ficar de cama me recuperando. Quando eu tinha 13 anos, eu aprendi sobre o ciclo menstrual na aula de Biologia. E, para ser honesta, eu fiquei meio chateada porque a professora achou que a maioria das meninas da minha turma já tinham ficado menstruada. Só que eu ainda não. Eu era bem alta e magrinha. E a minha professora falou que às vezes acontece mais tarde para meninas que são mais magras. Naquela noite eu comecei a comer mais calorias. Minha família me achou doida, porque eu repetia tudo o que tinha na mesa para poder ganhar peso e descer a minha menstruação. Só para me irritar, a Meg também começou a repetir a comida. Ela é muito irritante. A minha menstruação logo logo iria descer. Quando eu estava com 14, a maioria das minhas amigas já tinha ficado menstruada. Uma delas até ficou menstruada no meio da aula. Ela ficou sentada na carteira até o final da aula porque ela tinha manchado a saia e não queria se levantar. Ela ficou morrendo de vergonha quando teve que contar para a professora de matemática. Mas pelo menos a dela veio. Eu pedi para minha mãe comprar absorventes. E ela ficou toda empolgada me perguntando se a minha menstruação tinha descido, e eu disse que não, mas que eu tinha certeza que logo iria acontecer e que eu queria estar preparada. Quando eu fiz 15 anos, ainda não tinha descido. E um dia a pior coisa aconteceu. Eu escutei a Meg chorando no banheiro, e ela pediu para chamar a nossa mãe. E não fazia ideia do que tinha acontecido com ela, mas eu fui lá e chamei, e depois eu esperei do lado de fora. As duas ficaram um tempão lá dentro. Aí eu coloquei a orelha bem perto da porta e escutei a minha mãe falando alguma coisa sobre menstruação. Meu Deus, meu coração parou de bater. A Meg tinha acabado de ficar menstruada. Ah, fala sério, ela só tinha 11 anos e era bem mais magra do que eu. Apesar dela ter chorado e ficado bem chocada, ela pareceu melhor nos próximos dias colocou seus brinquedos em caixas e mandou para a doação. Quando eu perguntei para ela o que ela estava fazendo, ela disse que tinha crescido e que não precisava mais deles. Minha mãe decidiu dar uma festa por algum motivo, que eu espero que não seja uma extração da Meg, e convidou várias mulheres da nossa família e também amigas. Minha tia deu para Meg uma joia de presente, e eu não estava entendendo bem o que estava acontecendo. Eu tava horrorizada que estava todo mundo tratando a Maggie, que só tem 11 anos, como se fosse uma adulta. E eu era o quê? Eu disfarcei porque eu não queria estragar o dia dela. Ai, quando eu fiz 16, ainda não tinha descido e já estava ficando ridículo. Fazia um ano que a Maggie tinha ficado menstruada e ela adorava perguntar todo mês se a minha já tinha vindo. Todas as minhas amigas já tinham ficado menstruadas. Com o tempo eu comecei a fingir que a minha tinha vindo também. Eu pedia para as minhas amigas irem comigo na enfermaria e pedir absorventes. Eu também comecei a usar absorventes na esperança de que a minha menstruação descesse. Eu comecei a dar uns cem pulos toda noite ou massageava minha barriga para ver se alguma coisa acontecia. Um dia eu finalmente consegui fazer a minha mãe me levar no médico. Tinha que ter alguma coisa errada. Não existia outra explicação. Por mais estranha que pareça, esperava que tivesse alguma coisa errada, que não fosse só eu que estava atrasada. Porque na minha cabeça isso significava que eu era imatura, mas o médico disse que não tinha nada de errado comigo, que aquilo era normal. Eu voltei para casa chorando sem saber o que fazer e se eu tivesse 20 anos sem ter menstruado ainda. Eu fiquei me imaginando na universidade as outras garotas conversando sobre isso, já que para elas já tinha acontecido há anos e eu ia me sentir uma fraude. Eu não tinha certeza de como eu deveria me sentir. Eu estava feliz que não tinha nada errado, mas eu também estava preocupada sobre quando que a minha menstruação ia vir e por que que estava demorando tanto pra mim. Ai, por favor, me dê algum conselho. Eu adoraria saber o que você acha. O que achou desse vídeo? Você já passou por algo parecido? Deixe seu comentário abaixo e não se esqueça de dar um joinha e de se inscrever no canal.